Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Oi, que bom estar com você em mais este breve encontro. Muita luz, muita vida, hoje, amanhã e depois. É isso aí. O serviço de animação vocacional das Irmãs Pastorinhas quer chegar até onde você está. Coração inquieto que busca, que ama, que crê, que sonha. Essa inquietude que habita nossas vidas, que nos faz mergulhar no desafio de querer ser feliz, a revelia de todos os contrários cotidianos. Essa inquietude é o termômetro que ajuda a estarmos no presente e não nos excluirmos da sede que temos de amar, da sede de infinito que rege a nossa vida. Fazer da vida um projeto de amor que seja diferente de somente um desejo ou uma mera necessidade. Isso, pois o desejo pode chegar muitas vezes a uma lógica cruel e a necessidade, por sua vez, pode levar a uma autêntica e precisa escravidão. Tudo isso, querido jovem, querida jovem, pode levar a vida a uma série de frustrações que impedem de sermos mais felizes, mais amáveis com o que Deus nos dá a cada dia. Querido jovem, que Jesus quer entrar na sua vida, isso nós já o sabemos. Jesus te convida a estar com Ele, te chama a viver uma vocação. Por isso, convidamos você a celebrar sua vida com o amor de Jesus, que é muito, muito maior que um simples desejo ou uma simples necessidade. Reze, acolha sem medo o que Ele tem para a sua vida, seja no matrimônio, seja no sacerdócio, seja como irmã religiosa ou como cristã leigo. Permita-se ser feliz, vivendo bem a vocação a que Ele te chama a viver. Bora lá? Senhor, quão maravilhoso e belo é o dom da vocação que nos deste. Nem sempre conseguimos compreendê-lo em profundidade. Mesmo assim, te louvamos, Jesus, bom pastor. Tu que és o Senhor da vida e o inspirador de todas as vocações, derrama o teu espírito de sabedoria para que cada pessoa batizada como discípula fiel esteja atenta para ouvir os apelos do Pai diante do clamor do povo sofrido e desorientado. Ajuda cada jovem vocacionado a compreender o dom da vocação e tenha disponibilidade para doar-se com generosidade e alegria a serviço da vida. Cuidar da vida é a vocação essencial do ser das Irmãs Pastorinhas. Graça e paz.